A DTM, hoje, ela tem 5 diagnósticos principais divididos entre elas. Tem a mialgia, dor miofascial, espasmo, contratura e dor central, mialgia central ou mialgia crônica. Bora lá! E o que acontece nesses 5 diagnósticos? Meu nome é André Porporati, sou dentista, professor e pesquisador na Université de Paris, na França, e aqui neste perfil eu ensino dentistas a terem segurança no diagnóstico e resolverem 100% dos seus casos de bruxismo, DTM e neuropatia. Cada critério é diferente para diagnosticar. E André, como é que a gente diagnostica uma DTM muscular? Baseado nas vozes da sua cabeça, na sua inspiração divina? Não, obviamente não. A gente se inspira, a gente se diagnostica baseado em evidência científica. A gente veste o nosso jaleco da evidência científica. Se você quer saber mais sobre esse assunto, escreva bruxismo aqui nos comentários para receber uma aula completa sobre esse assunto.